Boa tarde. Tudo bom? Oh. Você conhece nosso método de pensar alto aí, sair do sufoco, meu amigo? Não. Qual o seu nome? Cristiano. Cristiano, muito prazer. Opa, tô energizado aqui, sob energias aqui, viu, bicho? Você não conhece, você gostaria de conhecer? Eu gostaria. Você não tem que pagar nada, viu? Nada. Pode ficar tranquilo, Cristiano. É só você subir nesse banquinho aqui, Cristiano. Isso, sobe aí e olha pra mim. Isso, fica olhando pra mim. Isso é uma coisa de energia, tá? Esse método aqui vem do Japão, eu trouxe agora há pouco tempo. É o chama Kono no Shono, viu lá? O método nosso lá. O negócio é o seguinte, repete tudo o que eu falar pra você. Olha que figura, olha que figura. Eu... Seu nome é Cristiano, né? Eu, Cristiano... Com mais ênfase, tá muito fraco, você tá muito preso, né? Essa energia carregada, deixa eu soltar um pouquinho. Aê, que cara bem. De pau, bicho. Não vai flutuar, pera um pouquinho. Aí, tá bom, muito bom. Eu, Cristiano... Tenho muito dinheiro! Mas muito mesmo! Ai, que sacanagem! Eu tenho fazendas! Eu tenho carros importados! Muito bom! Eu tenho aviões! Eu tenho aviões! Isso, tira bem de dentro, fecha os olhos. Olha o que ele vai fazer, olha o que ele vai fazer. Agora eu tenho um apartamento em Paris. Com mais ênfase, em Paris. Paris. Como se tivesse feito o gol do tetra, do penta e tudo mais. Paris. Isso, eu tenho apartamento em Nova York. Vou levantar mais a autoestima, rapaz. Apartamento em Nova York. Isso, bem. Olha o que ele vai dizer, olha só. Agora fala assim, eu, Cristiano, sou o maior, e o melhor, babaca da praça, aí rapaz, tô fora rapaz, pega aí rapaz. Ai, que rapaz, cara de doido, pau, bicho. Vai só ficar você, rapaz. Ai, que figura, bicho. Boa tarde. Método para pensar alto. Você? Qual o seu nome? Sair do sufoco. Olha, Fátima, todo mundo quer sair do sufoco. Você né? já conhece o nosso método Ai, de pensar alto? Essa autoconfiança pessoal, assim, e sair do sufoco, você conhece? Não conhece? Gostaria de conhecer? É muito bom isso, viu? Trouxe do Japão. Ai, que figura, bicho. É interessantíssimo isso. Faz o seguinte, então, sobe nesse banquinho aqui, vou mostrar pra você. É custo zero mesmo, sabe como é que é, né? Isso, cuidado. Quer colocar a bolsa pra ficar mais à vontade? Muito bem. Isso, é Fátima, né? Fátima. Então faz assim, Fátima, agora. Lá vai ele. Olha lá. Fundo. Se concentra, hein? Muito bem, solta o ar, solta, isso. Só questão de energia, viu? Vamos lá. Eu, Fátima, olha pra mim. Fátima. Eu, Fátima. Isso, mas eu, sou Fátima. Sou a melhor. Isso. E maior. De todas as mulheres. Eu tenho fazendas. Com mais ênfase. Fazendas. Muito bem. Eu tenho carros importados. Muito bem. Eu tenho aviões. Muito bem. Aviões. Tem alto pra sair do sufoco. É o método. Tem apartamento em Paris. Muito bem. Eu, Fátima. Isso. Meditando. Sou a melhor. E a maior. De todas. As babacas nessa praça. Ô menino, para com isso aí, moço. Para com isso aí. Eu tenho apartamento em Paris. Isso, mais alto. Mais alto. Eu tenho apartamento em Paris. Isso. Eu tenho apartamento em Nova York. Eu tenho carro importado. Eu comprei um iate. Iate. Muito bem. Aí repete bem assim comigo. Aí faz uma reflexão agora e olha bem nos meus olhos e fala assim, ó. Bruno. Fala com mais ênfase. Bruno, tira de dentro aqui essa coisa de dentro. Eu, Bruno. Isso, ah, forte, exatamente. Figura, uma coisa de macho mesmo, né? Sou o maior. E melhor. Babaca aqui da praça. Peraí. Ô, moço. Ai, que figura, bicho. Espera um pouquinho só. Que figura, bicho. Eu, Fabiana. Se solta agora. Sou
A mulher mais rica! A mulher mais rica! Não, tira de dentro, você tá um pouco presa ainda. Mas eu sou a mulher mais rica! Eu sou a mulher mais rica! Mais bonita! Mais bonita! De todas as mulheres! De todas as mulheres! Eu tenho muito dinheiro! Eu tenho muito dinheiro! Mas com mais ênfase, mais forte! Eu tenho muito dinheiro! Isso! Eu! Eu! Sou! Sou! A maior! A maior! Com mais ênfase! A maior! A maior! Grita, grita como se tivesse feito um ponto lá pro seu time, vai lá! A maior! Isso! Ba! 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 Grita! Ba! Ba! Babaca da praça! Oh, amor, sai fora daqui, mulher! Mas é você mesmo que é babaca! Eu! Jorge. Esse é bom, esse cara é bom, hein? Isso, e solta, se solta. Jorge! Muito bem, faz muito bem falar um nome com ênfase, isso. É, sou muito rico! Sou muito rico! Isso! Parabéns! Eu tenho aviões! Eu tenho fazendas! Eu tenho muitas fazendas! Muito bem, eu tenho apartamento em Paris! Nossa, e como eu tenho? Então, muito bem, apartamento em Paris! Levantando bem alto em cima. Oh, que beleza! Eu tenho que figura, bicho! Isso! Que vai ser uma pessoa muito positiva. Precisa até pegar um pouco de energia do senhor. Que maravilha! Muito bom, tá muito bom. Muito eu tenho bom. Carro importado, fala. Eu tenho um carro importado, uma Ferrari. E muito bem! Muito bem! Agora, concentrando assim, olhando os meus olhos assim, isso, relaxa lá, um pouquinho. Vai lá. Solta um pouquinho as mãos. Isso, pra energia correr à vontade no senhor, viu? Isso, muito bom isso aí. Agora, assim, ó, sério, olhando pra minha cara e fala assim, ó. Eu sou o maior babaca da praça. Isso mesmo, é isso que sou eu. Babaca. Não, rapaz.